Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Fiamma Nascimento, Sejam bem-vindos a mais uma aula do Pré-ENEM Legal. E aí, vocês já pensaram em tirar mil na redação do ENEM? Pois bem, agora nós vamos iniciar as aulas que tratam das competências. Porque para você tirar mil, você tem que saber qual, como você vai ser avaliado. Então hoje é a aula de competência número 1. Um. Acompanhe comigo essa aula, vamos lá. Então, se nós queremos tirar mil nessa redação do Enem, nós temos que atender aos quesitos dessa avaliação, que inclui as cinco competências e hoje a competência de número um. Tem um meme aí para vocês quando faço a redação e não tem nenhum erro gramatical. Né? Por que, que eu coloquei esse meme para vocês? Porque a competência de número 1, um, ela vai tratar justamente das falhas na estrutura sintática e também dos desvios gramaticais, né? Ela aborda toda essa questão ortográfica da língua portuguesa. Isso tudo é abordado na competência de número 1. Um. Vamos lá. É, Para começar, ela avalia o domínio da norma padrão da língua escrita. É avaliado se a redação do participante está adequada às regras de ortografia, acentuação, uso de hífen, emprego de letras maiúsculas e minúsculas e separação silábica. Ainda são analisadas a regência verbal e nominal, concordância verbal e nominal, pontuação, paralelismo. Se você não ouviu falar sobre esse assunto hoje, nós vamos tratar dele, emprego de pronomes e crase, né? Então, Toda essa questão gramatical ela é, ela é penalizada, né? No caso, você, se você tiver algum erro desse, é penalizado apenas nessa competência. E para iniciar, vamos ver aqui os problemas comuns de estrutura sintática, que são dois, né? Os dois principais. O primeiro é o truncamento de períodos. O que, que é o truncamento de períodos? Olha só essa análise que o aluno escreveu nesse né, texto ele colocou assim ó, além disso as crianças também se tornam é, alvos dessa manipulação vejam que ele colocou um ponto ele colocou um ponto aqui mas a verdade o que ele queria era continuar essa ideia então o máximo que poderia vir aqui seria uma vírgula né é, dessa manipulação deixando a infância de lado para usarem aplicativos então o que, que é o truncamento O truncamento é quando você coloca um ponto continuando ou até mesmo um ponto parágrafo quando na verdade a ideia ainda não foi concluída o que é diferente do da justaposição que é o contrário vamos ver aqui é, esse analisar esse texto atualmente a internet é o maior meio de comunicação existente no mundo. Aí, aqui, ele continuou né, e colocou assim, é de se esperar que a maioria dos jovens esteja sendo contra, controlados pela internet. Então, aqui, percebe-se que ele deu continuidade ao, ao raciocínio, na verdade, deu continuidade à escrita, mas, na verdade, o raciocínio dele terminou aqui, então, o que ele deveria colocar um ponto e vir aqui com uma letra maiúscula e iniciar um outro período, tá? Então, essas são os dois, vamos dizer assim, o, as duas falhas sintáticas, que é o truncamento e a justa posição. E vamos lá, para mais questões dos elementos sintáticos. Nós temos o excesso, duplicação e ausência de palavras. E aqui eu vou colocar um exemplo de excesso. Olha só, muitos... Aqui é um, uma, uma redação, né, um trecho da redação. Muitos garotinhos já são bastante mansinhos pelas as redes. Então vejam que pelas... O que, que é o pelas? Na verdade é uma contração de por mais... As, né? Que é igual a pelas. Então, se já tem essa contração de por mais as, não é necessário esse a aqui que ele colocou. Né? Então, vejam que é totalmente desnecessário. Então, agora nós vamos ver qual é a outra situação. Agora, a situação de duplicação. Temos aqui, novamente, um trecho de um texto. Né? Aqui no finalzinho ele diz assim: e é, de entretenimento, tornam-se atividades impreteríveis, as relações, relações sociais contemporâneas. Percebam o que, que aconteceu aqui. Houve a repetição de duas palavras, né? a repetição da mesma palavra, na verdade. Então, professor, o que, que eu faço, o que, que eu devo fazer quando eu repetir essas palavras, sendo que eu já concluí o meu texto? Simples. Você só coloca um traço em cima da palavra que você repetiu e não vai ser penalizado, tá? E, para finalizar, vamos a ao um exemplo de ausência de palavras. Se aqui nós temos o excesso, temos duplicação. Também há, é, vamos dizer assim, erros, falhas é, de sintáticas quando se trata a ausência. Vamos lá, é, nas, re nas redes lá conhecemos pessoas maus, né? Aqui já no caso seria pessoas más, mas não é a questão. Que fazem aí ele não conclui. Quem faz, faz alguma coisa, né? E ele, ele escreve aqui na outra linha um outro verbo que dá uma outra ideia então quem faz faz algo o que é feito né ficou aqui uma incógnita então é outra falha sintática e agora vamos aos desvios né como nós já percebemos nós tivemos aqui falhas né de estruturas sintáticas que falhas são essas falhas de truncamento falhas de justaposição posição falha de duplicação Falha de excesso de palavras, então, todas é, e ausência também. Então, tudo isso é analisado na falha sintática. Agora nós vamos ver os desvios, tá? Acompanha comigo, quais são os desvios, primeiro, temos os desvios das convenções da escrita que inclui o quê? Acentuação, ortografia. O uso do hífen, o uso de letras maiúsculas e minúsculas, separação silábica, que é a translineação, né? Quando termina lá na minha, na minha linha, eu dou o tracinho ali do de translineação, separação silábica. Temos também os desvios gramaticais, que, é, que são os desvios de regência, concordância, pontuação, aqui é a falta de paralelismo sintático emprego de pronomes e crase né que temos aqui aula de crase e pronomes aqui na nossa plataforma é, na plataforma educ tá a plataforma do SEMEAC. e você pode é, dar uma olhadinha observar mais a fundo quais são as regras de crase porque são muitas né então aqui o meu foco é só mostrar para vocês como é avaliado nessa competência de número 1. Um temos também os desvios de escolha de registro informalidade marca de oralidade ou seja dentro do texto dissertativo argumentativo é, o candidato ele tem que ser o máximo ter o máximo de formalidade no seu texto então a questão de gírias né, regionalismos tudo isso ele é deixado de lado e usado algo mais formal né, de acordo com a gramática Normativa. Escolha vocabular, escolha lexicais imprecisas, né? Nós vamos ver algumas situações. Às vezes coloca uma palavra quando na verdade quer escrever outra. E isso trata-se de escolha vocabular. E aí vai uma dica: se você não tem certeza exatamente se é essa palavra que você quer utilizar para aquele sentido, então utiliza um sinônimo, tá? Vamos lá. Aqui, gente, eu coloquei só um, um exemplo né, de, uma, de uma redação que diz assim: a maior rede de manipulação que influencia. Né? Ele colocou influência, porque colocou aqui um acento circunflexo, quando na verdade ele queria dizer que influencia principalmente o comportamento humano. Então vejam que essas questões de acentuação é a penalidade, vai na competência de número um. E aqui tem uma figurinha, coloquei uma figurinha aqui para vocês, né? Os cágados, olha só o acento. Os cágados são os que mais sofrem com a falta de acentuação. Então, assim, gente, a questão de acentuação são muitas regras, né? São muitas regrinhas. Então, realmente, se eu focasse é, na acentuação aqui, seria uma aula muito extensa. Então, coloquei aqui um QR code para vocês. Né, analisarem cada uma das regrinhas de acentuação, se essa é a sua dificuldade, tá bom? E vai uma dica também. Quando terminar o seu texto, revise ele. Né? Faça uma leitura que muitas vezes o candidato até sabe que tem um acento ou não tem um acento ali. Só que por não fazer essa revisão antes de entregar, acaba entregando a redação sem acento mesmo. Então, além da acentuação, nós temos também é, os desvios de convenção da escrita, que aqui entra a ortografia. Aqui, só para dar uma para dar uma noção para vocês essa questão da ortografia, eu coloquei aqui dois exemplos, que é o sinão separado e o sinão junto. O sinão separado, ele dá a mesma ideia de... Caso não, né? dá uma ideia de condição. Por exemplo, se não estudar, será reprovada. Veja que aqui nós temos uma condição, né? Você só, é, você só vai ser reprovado se você não estudar, tá? Já no outro exemplo, que é o se não junto, você pode trocar por caso contrário, que, porque dá uma ideia de contraste. Por exemplo, estude se não será reprovado, ou seja, estude. Caso contrário, será reprovado. Então, na dúvida, queridos, apenas troque por caso contrário ou caso não. Além dessas, é claro que tem, por exemplo, o uso dos porquês, né? É, tem o, tem a, a questão também é, de várias palavrinhas que elas confundem. Né, que elas dão, dão sentido diferente de acordo com o que você escreve. Então, a ortografia, ela vai trabalhar justamente isso, tá bom? É, algumas conjunções, por exemplo, aqui, ó, com tudo junto, com tudo separado, né? Também é questão ortográfica. Além disso, queridos, nós temos aqui a questão do uso das letras maiúsculas e minúsculas. Como, como que se dá? Devem ser grafados com letras inicial maiúscula, o okay? quê? Nomes de pessoas, nomes de países, continentes e outras áreas geográficas. Nomes de eventos, acontecimentos, né? quando você for falar, por exemplo, sobre a Segunda Guerra Mundial, Proclamação da República, Guerra dos Canudos, todos esses eventos históricos, eles, se, eles devem ser colocados com letra maiúscula outra questão é que vocês citam muito gostam de citar a Constituição, né? se for colocar ali Constituição, Constituição da República e seus muitos sinônimos como Carta Magna, Carta Constitucional, Constituição Cidadã, todas essas palavras elas têm que vir com letras maiúsculas. Aí eu coloquei aqui uma questão também para vocês que vocês utilizam bastante nas redações, é né? principalmente quem já escreve, né, já tem esse hábito de escrever redações, quando se falar em estado com o sinônimo de união, né, o conjunto de instituições que controla uma nação. Toda vez quando você for falar estado, escrever estado como sinônimo de união, de país, esse estado, ele vai ser com letra maiúscula, tá bom? E vamos continuar. Substantivos comuns, verbos ou pronomes desde que não iniciem frase, né? Essas palavras, elas vão ser sempre com letras minúsculas. né? agora nós vamos falar de letra minúscula. Atenção. Isso aqui é muito interessante, gente, principalmente para vocês que estão aí é, estudando, treinando redação. A palavra governo, se ela não iniciar a frase, vai ser com letra minúscula bem como as palavras como poder público. Já os vocábulos poder legislativo, poder judiciário, poder executivo devem ser grafados com letras iniciais maiúsculas. E aí eu coloquei até um exemplo para vocês é, de uma conclusão, né? Portanto, é essencial que o governo, olha só, ele colocando aqui, o governo, letra minúscula, mitigue, ou seja, cabe é, os desafios super citados, os desafios que foi é, citado anteriormente. Então, sempre, quando for colocar ali governo, coloque com letra minúscula, tá bom? E vamos continuar. Sobre a questão, ah, coloquei, ah tá, gente, voltando aqui, eu coloquei até um QR Code. Se você quiser saber mais sobre letras maiúsculas e minúsculas, só aponte seu celular para a tela e saiba mais. É, desvios de convenções da escrita, separação silábica. Aqui, gente vai tratar justamente sobre a translineação, ou seja, esse, quando você está escrevendo ali na linha e a sua palavra não terminou, a palavra que você quer escrever ela não terminou. Então você vai fazer o que? A separação silábica. Sabe aquela separação que você estudou lá no fundamental, no terceiro aninho? Serve justamente para isso, para quando você for fazer uma redação, por exemplo, você saber quando que você vai separar. E aqui nós temos um exemplo, independente, ó. não deu a palavra toda, colocou aqui o tracinho, ó. colocou o hífen e continuou na linha seguinte. Tá? Aqui também, o que impacta diretamente, ó. não deu tudo, foi para outra linha, concluiu. Certinho? Aí agora eu vou mostrar para vocês um exemplo de atrasneação inadequada, que é justamente essas daqui, ó. Olha só o que ele colocou: ampliação. Gente, é, duas consoantes, elas não formam sílabas, né? Então nós temos aqui a palavra am Ampliação. Então, qual era o coro certo? Ele deveria ou colocar o i nessa linha aqui, ou então colocar o p e o l para a linha seguinte, tá? Então, reforçando para vocês, duas consoantes não formam sílabas, tá bom? E vamos continuar. Desvio gramatical, pontuação. É, assim como a acentuação, o desvio gramatical de pontuação, na verdade, a pontuação, quando se trata, ela tem muitas, é, muitas regrinhas. Então, por isso eu coloquei um QR Code aqui para vocês, para saber mais, né? Vocês apontem o celular para a tela e vai dar lá em um, em um. Vai direcionar você para um site, tá bom? Um site confiável. Aqui eu tenho um exemplo, né, de uma de uma imagem aqui que diz assim, nome lindo, obrigado, a risadinha, né, de do WhatsApp. No, seu nome lindo, seu nome lindo, obrigado novamente. Quero saber seu nome. Ah, sim, Josué. Qual é qual, o que? Qual foi a confusão, gente? Qual foi a questão de comunicação? Porque na verdade aqui era para ter uma vírgula. Né? Toda vez que nós temos um vocativo, nós temos um chamamento, vamos chamar alguém, tem que se ter essa vírgula. Nome lindo! E aqui ainda faltou também é, uma pergunta, né? Porque ela está perguntando, então faltou um ponto de interrogação. Nome, lindo! Aí, como ele entendeu, falou: Obrigado. Seu nome, lindo. Aí, novamente, aqui, ó, faltou uma vírgula. E uma interrogação, obrigado novamente. Por quê? Porque ele entendeu isso como uma afirmação. Seu nome lindo, né? Quero saber seu nome. Aí foi, ele foi entender, né? A conversa. Então vejam que a falta de pontuação, gente, prejudica a comunicação. Então é com certeza é crucial que vocês é, tenham em mente essas questões. É, da pontuação, tá? Se a sua, se o seu, vamos dizer assim, um calcanhar de Aquiles é a pontuação, então vai lá no QR code para saber mais. E nós estamos finalizando aqui falando sobre o paralelismo sintático. A falta de paralelismo sintático, gente, ela atrapalha também, né? Ela é um é um erro comum e é um, um erro, vamos dizer assim é... Ele é um, um pouco meio que escondido em relação aos outros, aos outros desvios. Né? Esse desvio ele é sutil. Na verdade, a palavra certa ela é sutil. Né? O, paralel, o que, que é o paralelismo? Coloquei aqui dois exemplos para vocês. Nós temos aqui: ó. é impossível entender a legislação, porque ora ela concede autonomia ao sujeito e, em determinados momentos, parece ser, ser as escolhas de cada um. Percebam que ele colocou a conjunção hora, que é uma conjunção de alternância. Mas essa conjunção, elas nós chamamos de conjunções irmãs gêmeas, é né? porque ela vem sempre em duas. Por exemplo, ora, hora, seja, seja, quer quer. Então vejam que aqui nós temos um, uma falha, né? um erro, um desvio, na verdade, de paralelismo sintático, porque o paralelismo nada mais é do que você organizar a sua. A sua, a sua linha de raciocínio, né? você manter a linha de raciocínio. Por exemplo, se você colocou aqui hora, a ideia é que você coloque é, em algum momento outra expressão hora, que é aqui o exemplo correto. Ó. Veja só, hora, hora. Aí nós temos um exemplo 2, que é para ver se fica mais claro para vocês. Ó. Meu sonho é estudar, trabalhar e descanso. Qual é a ideia 1? Um? Qual é a ideia um? qual é a classe gramatical aqui nós temos um verbo não é isso a classe gramatical do item 2 novamente um verbo. então a ideia que se tem dessa terceira palavra é que venha justamente outro verbo né que é o o exemplo de número 2 aqui o meu sonho é estudar trabalhar e descansar. Então esse desvio que ele é Sutil ele também é cobrado pelos corretores, do, da redação do Enem, tá? E aqui nós temos, ó, certinho e certinho. E o desvio de escolha vocabular, de é, falando de uma forma mais direta pra você, para vocês, o desvio de escolha vocabular é quando você quer escrever uma palavra. E na verdade você confunde e acaba escrevendo outra palavra. Por exemplo, aqui o comportamento humano de acordo com o logaritmo com que o logaritmo propõe. Não é o logaritmo, né, Dentro dessa proposta temática, é o algoritmo, né? Então, percebam que tem aí. Um desvio de escolha vocabular, né? Se você não sabe exatamente que, o que essa palavra significa, então qual é a ideia? Troque por um sinônimo. E para resumir nossa aula de hoje, para deixar mais claro para vocês nessa, nessa competência, nós temos aqui: é, nível zero, não tem estrutura sintática, né? E, e dependendo das quantidades de desvio, um, estrutura sintática deficitária, com muitos desvios a 2 estrutura sintática deficitária ou muitos desvios e a três que a maioria dos que a, a maioria dos candidatos recebem essa nota né que é 120 estrutura sintática regular e alguns desvios a 4 estrutura sintática boa e poucos desvios e a 5 é uma estrutura sintática excelente né o que muda da 5 para 4 é que. Na 5, no máximo, pode ter uma falha de estrutura e, no máximo, dois desvios, tá? Então, se tiver, por exemplo, uma, um des, mais um desvio, já vai para o nível 4. Ou então, se não tiver nenhum desvio, mas tiver duas falhas gramaticais por exemplo, duas falhas é, duas falhas lá do truncamento, justaposição. Aí vai para o nível 4. Então, queridos, percebam que essa competência é uma competência, é, na verdade, é a competência mais difícil que tem de garantir os 200 pontos, mas é possível. Tá bom? Então, muito obrigada por assistir essa aula e até a próxima aula do Pré-Nem Legal.